Olá a todos e sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal Coisas de Casa. Para esta semana vamos ter uma receita de algo muito mais simples, mas não deixa de ser delicioso também. E são umas bolachas de manteiga de amendoim que vou decorar com amêndoas, porque não tenho amendoins. Mas vamos começar aqui com os ingredientes. Queria primeiro agradecer a todos por aquelas pessoas que se subscreveram. Muito obrigada a todas por assistirem aos meus vídeos. E já sabem, se gostarem, continuem a subscrever, a partilhar, a dar um like e comentar também, se for o caso, se quiserem esclarecer alguma dúvida ou para o que for. Então, vamos para os ingredientes. Então temos aqui 150 gramas de açúcar amarelo, 50 gramas de manteiga normal, 4 colheres de sopa de manteiga de amendoim, neste caso é com pedaços, mas pode ser sem ser com pedaços, 1 ovo, 150 gramas de farinha com fermento, farinha de trigo com fermento, a de bolos, que já traz o fermento incorporado, e umas amêndoas para decorar. Se pretenderem, também podem utilizar pepitas de chocolate, mas eu como não gosto, não vou omitir aqui. Então, vamos iniciar a receita. É muito, muito simples. Mais uma receita simples. Vamos começar. Queria dizer-lhes que já liguei o forno a 160 graus e também tenho um tabuleiro forrado com papel vegetal, que é este aqui, que é para colocarmos as nossas bolachinhas. Então vamos começar. Primeiro vamos pôr aqui a manteiga de amendoim. A seguir vamos colocar 50 gramas de manteiga, partido assim aos cubos, aos bocadinhos, podem derreter também. E vamos colocar o açúcar. Vamos então mexer. Agora vamos proceder a acrescentar o ovo. Um ovo inteiro. No fim, vamos colocar a farinha de trigo. Aos poucos, envolvemos. Vamos envolvendo. E já está. Agora, com uma colher de sopa, vamos então colocar aqui colheradas de sopa. Se houver dificuldade, vamos mudar um bocadinho a colher em água para ser mais fácil. Bem, como já podem ver, já tenho aqui os meus montinhos todos feitos. Não se preocupem muito com os montinhos serem grandes ou pequeninos, porque isto é caseiro. Vamos por aqui, que aqui tem mais espaço. Ok. Ah. E agora, vou enfeitar assim. Se eu tivesse amendoim, eu colocava um amendoim, mas não tenho, então vou-lhe pôr amêndoas.
Assim fica mais rústico, mais caseiro, e é caseiro, não é? Pronto. E agora, nossa, quase que contava tudo. Ok. Então, vamos para o forno. Bem, já transcorreram 20 minutos. Eu coloquei 10, mas depois vi que ainda estavam um bocadinho molengas e coloquei mais 10 minutos. Isso porquê? Porque elas, pelo geral, são mais espalmadas. Eu não as espalmei, deixei-as conforme uma noz ficava. Mas vocês vigiam, portanto, está a 10 minutos e depois vão vendo. Quando elas estiverem já numa consistência não muito mole, não é? Como este caso, ainda está quente, mas não está queimada. Então, vamos deixar arrefecer, depois retiramos e provamos. Portanto, o meu forno serve 20 minutos, vocês a partir dos 10 minutos vigiam e cada forno tem a sua característica. Até já! Muito bem, então, já estão frias e já estão duras também. Vamos retirar, descolam muito bem, como podem ver. Ok, e ficamos assim. Vamos guardar isto aqui. Olhem só para isto, que maravilha. Isto é uma delícia, vou provar. Vamos ver como é que elas ficaram por dentro. Vamos provar. Bem, então vamos passar a provar e ver como é que ficou. Já tenho o chá feito e já está na hora do lanche. Está durinho. Vamos provar então. É maravilhoso. Eu adoro. Sou suspeita porque eu adoro estes biscoitos caseiros, assim sejam de amêndoas, de manteiga, de amendoim, adoro. Mas estes amendoim em especial, eu adoro manteiga de amendoim, então estes são os preferidos meus. Como está tanto frio, está chuva, está um tempo muito assim complicado, apeteceu-me fazer estes biscoitos para o lanche, ou estas bolachas. Então, aproveitem, façam, a receita é super fácil, muito, muito económica também, se faz no instante, e é delicioso, é uma maravilha a textura, é esta. Vou acabar de comer a minha bolacha, vou servir o meu chá, já tenho ali o chá à espera, e então, atrevam-se a fazer. Um beijo grande para todos, muito obrigado por tudo, subscrevam, já sabem, deem um like, partilhem e até à próxima, se Deus quiser. Um beijinho, tchau!